Sí. Ich, ni, san, shi, go, rock, shiz, hat, ku, du. Ni, san, ich, ni, san. Mas força, filho. Vamos lá. Avisa aí, mãe. It. Isso. Vamos lá. Agora é o outro pra cima. Esse na frente. Volta na frente, filha. Esse recorre. Fecha. Vem pra cá. E o outro foi lá pra frente. Isso. Volta pra frente, filha. Ni. É o jeito. É. Sam. She go rock. Cadê a bola? She hat. Vai com outro braço. Good. Isso. Do. Isso aí. Fica aí. Pera, filha, fica tensa, não. Isso, aqui, fecha. Isso, fecha a mão. Aqui, filha, ó, fecha assim. Isso, isso aí. Aí, dedinho pra dentro. Isso, agora foi. Não quero falar em cima dela, filho. Aí, ó, a Laninha vai fazer assim, ó. Essa vai pra frente e essa vem pra cintura. Fecha. Isso. Aí, essa vai pra frente e essa vai pra cintura. Essa vai pra frente e essa vai pra cintura. Viu, filha? Então vamos lá. Errou. Errou. Vai, Dani, cuidado. Vai, Dani, levanta. Isso. Agora, Dani, venha. Eu vou ganhar. Ó, foi. Vai, Dani, vai. Levanta! Vem, sua filha! Vem, Laninha! Ah. Opa! Caiu de madura! Vem, sua filha! Perdeu! Papai ganhou! Vai lá, levanta, filha! Levanta! Vai lá, levanta! Então, papai ganhou. Não. Tá vendo que eu durmo na cama da Lana? Não! Ah, tá levando? Não, eu vou fazer o seguinte: quem ganhar, dorme na cama com a mamãe. Isso, sou eu. Sou eu. Eu vou ganhar. Vamos, Laninha. Você tem que levantar, filha, pra ficar maior. Eu vou acabar avacalhando com esse treino aí. Vamos, ver, vamos, vamos. Vai. Vai. Vem, Flor, aproveita que você já tá de kimono, vem. Vem, filha. Bora. Então, essa noite eu durmo com a mamãe, finalmente.